Unidos com você e por você, hoje nós rezamos o sétimo dia da novena ao glorioso São José, operário. Ele que trabalhou para sustentar a Sagrada Família e hoje lá no céu intercede pelos nossos trabalhos. Iniciemos este sétimo dia da novena, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Glorioso Patriarca São José, cujo poder consegue tornar possíveis as coisas impossíveis, vinde em minha ajuda nestes momentos de angústia e dificuldade. Tomai sob a vossa proteção as situações tão graves e difíceis que vos confio, para que obtenham uma solução feliz. Meu amado Pai, a minha confiança está colocada em vós. Que não se diga que eu vos invoquei em vão. E dado que tudo podeis junto de Jesus e Maria, mostrai-me que a vossa bondade é tão grande como o vosso poder. Rezemos agora com filial confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dirigimo-nos a ti, bendito São José, nosso protetor na terra, como quem conhece o valor do trabalho e a resposta ao nosso apelo. Através da tua santa esposa, a Virgem Imaculada Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que tiveste por Jesus nosso Senhor, pedimos-te que nos ajudes nas nossas necessidades e nos fortaleças no nosso trabalho, prometendo realizar as nossas tarefas diárias com dignidade, livra-nos de cair no pecado, da ganância de um coração corrupto. Sê o guardião zeloso do nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos o teu exemplo e buscamos a tua ajuda. Ajuda-nos em todos os nossos esforços para que possamos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glorioso São José Operário, rogai por nós. Findamos agora o sétimo dia da novena ao glorioso São José Operário. Deus Todo-Poderoso te abençoe, em nome do Pai,
e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.